criança de índole má tem a capacidade de resistir a punições e castigo. Não aprende com os erros. Pelo contrário, continua a cometê-los, aprimorando-os. Mentirosos não admitem os seus erros. Não se importam, não sentem pena, dó ou remorso. São egoístas e muitas vezes se impõem através do medo. Fuja delas, fuja. Meu nome é Sebastião. Nasci e cresci em uma família humilde, porém aconchegante e cheia de amor. Sempre muito amado por minha família, meus avós, meus pais, meus tios. Nossa casa era silenciosa, uma quietude de dar nos nervos. Às vezes me entristecia e me deixava melancólico. Eu tinha um irmão mais velho que se chamava Sebastião. Meu irmão tinha 14 anos, 3 anos mais velho que eu. Havia uma rígida diferença entre nós dois. Sebastião era mau, matou todos os nossos bichos de estimação por puro prazer. Me torturava e torturava crianças menores que ele. Sua índole era ruim. Ninguém gostava da presença dele. Todos o evitavam. Quando a família estava reunida, Sebastião se trancava no quarto, emburrado e cheio de ódio, se isolando de todos e tudo. Nosso pai mal olhava para ele. Nossa mãe o temia. Certa vez, ele me surrou até eu desmaiar. Fui salvo por um vizinho. Fiquei 15 dias acamado. Minha mãe cuidou de mim e evitou me levar ao hospital, pois tinha medo que castigassem Sebastião, levando ele a um instituto ou até mesmo um internato. Depois disso, minha mãe nos separou definitivamente. Passei a dormir no quarto com meus pais em uma cama de armário. E meu pai trancava a porta e colocava uma cadeira na maçaneta da porta, pois tinha medo das reações de Sebastião. Suas explosões de fúria e ódio nos deixavam assustados, a todos nós, e acontecia cada vez mais com frequência. Mas isso durou pouco. Sebastião começou a adoecer. Dor no peito. Os médicos não sabiam o diagnóstico. Até que minha mãe o levou a um médico que também era médico. O médico pediu um exame específico e o diagnóstico era angina. O médico também disse para minha mãe que era melhor assim, pois ele tinha alma negra, que minha mãe não interrompesse e que deixasse seguir o seu destino. Minha avó começou a novena pela cura de Sebastião. Acompanhávamos. Minha mãe não abria a boca para dizer um amém. Ela parecia aliviada. Apenas minha avó e eu rezávamos. Uma noite qualquer, adormeci durante a novena. Sonhei com uma cobra voadora coberta por escamas coloridas, asas imensas que fustavam as cores, montada por um cavaleiro alado, também de asas com uma enorme lança, um capacete em forma de cabeça de águia que lhe cobria os olhos. Sua armadura era dourada como ouro e vermelho como sangue. Cores iguais nunca vi. Sobrevoava meu irmão e, vez em quando, penetrava sua lança em seu coração magoado. Ele se contorcia de dores e faltava-lhe o ar. Às vezes chegava a desmaiar. Isso se repetia cada vez mais e mais. Pobre Sebastião. Naquele mesmo sonho, fui levada ao quarto de minha avó e vi um livro.
um livro antigo, sem capa e com idioma estranho, que eu não sabia pronunciar. O vento abriu as páginas do livro, na figura do cavaleiro que vi antes. Quando acordei durante a novena, corri para o quarto de minha avó. Procurei o livro até achar. Encontrei do mesmo jeito que sonhei. Abri na página que havia o cavaleiro de vestes douradas e vermelha. Tudo exatamente igual ao meu sonho. Comecei a ler. O que era aquilo? Parecia uma invocação. Não sei. Era uma prece? Não sei. Era uma reza? Não sei. Fiz do meu jeito, na minha inocência, porém para o meu mal. 15 dias depois, Sebastião estava saudável, pronto para o mal. Meus pais o deixaram em casa, sem a escola, para que se recuperasse totalmente. Foi um milagre, achava minha avó. Minha mãe estava preocupada. E foi durante esse tempo que, ao voltar da escola, tinha a casa totalmente silenciosa, vazia, muito silencioso. Minha mãe não estava na máquina de costura. Minha avó não estava cozinhando. Nem meu avô assistindo jornal na TV em sua cadeira de balanço. Tudo vazio e mudado, pensei. Sebastião piorou. Corri pelos cômodos da casa vazia, chamando. Mamãe, vovó, vovô, papai, não obtive resposta. Pela janela, vi o quartinho de tranqueiras de meu pai com a porta entreaberta. Cadeado aberto, corrente no chão. Corri mais rápido que pude. Meu coração silencioso me avisava de coisas ruins. Abri a porta rapidamente com força. Vi quatro corpos no chão, meus pais e meus avós. Sebastião agachado, terminando de matar minha avó. Sebastião virou-se para mim de repente. Parecia outra pessoa, coberto de sangue. Pulou sobre mim e, com uma pequena picareta que meu pai tinha, travou em meu coração. Hoje, a casa está tão silenciosa, uma quietude que me incomoda. Meu nome é Samuel e eu tinha 11 anos quando meu irmão me tirou a vida.